Galera, também antes de começar esse vídeo, passa aí na loja pesada que tá muito top. Eu vou mostrar pra vocês, então bora! Baneiro! Oi, Strucker. Caraca, acorda, eu tava mano, dormindo. Ué? Você dormiu no meu quarto? Que tô... É verdade! Você tá com a fantasia... Minha porta tá trancada. O roubo! Verdade! Calma, a nossa calma, casa deixa foi tirar roubada. Deixa eu tirar a fantasia, tá, deixa eu põe tirar a ali, fantasia. põe ali em cima. Põe o airsoft que tava. Põe tudo certinho aí. Beleza, Ai, beleza, meu tirar Deus, tá aqui. de manhã já. Tá de manhã, um belo dia. Mas pena que a gente Beleza. foi roubado. Olha aquele caminhão ali. Calma. Strucker. Só deixa eu pôr aqui as coisas. Cadê? Tem Ai, mais pode lote aqui? pôr aí Tá aqui, certinho. qualquer. Ai, qualquer Aqui. coisa se não caber, põe aqui na gaveta, sei Beleza. lá. Meu Deus, tá, Strucker, a gente já Maneiro, guardou as coisas ali. maneiro. Oi. Tá Você tá tudo bem bem, com cara? você, Você mano? dormiu Eu bem? também Você tô, dormiu bem? mano. Bom dia aí, velho. Tá, pega seu notebook, ó, tá, ó, pode pegar aí. Notebook. Dá meu corpizinho, meu corpizinho, meu corpizinho. Você Tá, pegou pega meu... seu Você pegou. Cooperzinho aí, seu notebook. Põe aqui de novo o meu despertador, né? Hoje você que me acordou, Ai. né? Meu despertador nem despertou. E deixa eu Eu ajeitar minha coloquei, cama. coloquei. Vamos dar uma. Não, calma. Vamos dar uma checagem aqui na nossa casa, dar uma limpa, sabe? Beleza. Depois de Vou tudo que guardar aqui na sua gaveta, aconteceu. guardar aqui na sua gaveta. Depois eu Tá, pode pego. guardar aí. Tá, guardei. Notebook você põe lá no seu quarto, pode pular. Beleza, deixa eu pôr aqui as coisas. Não, vai saber se tem alguma coisa. Mano, Esqueceu lá embaixo, mano? eu. Embaixo tinha aquele negócio lá, daquele negócio de sangue, você lembra? É verdade, um negócio de sangue, as correntes, colocou seu notebook tudo certo, beleza? Ai, Que? Agora beleza, se tá, der pra gravar, eu Strucker. gravo. Se não der, eu não gravo, Tá, deixa quieto. eu também tenho que. Deixa eu deixar a câmera aqui, ó. Que eu vou deixar passando já do computador a gravação que a gente gravou ontem, né? E a gente tem que terminar depois, mas eu já vou deixar passando pra editar e tal. Deixa aí passando ali. Tudo bem. Deixa eu ver aqui embaixo. Caraca, mano. Strucker, vem aqui. Olha ali, pela janela dá pra ver o sangue. Olha aquele sangue. Por Ai, que meu viu? Deus, eu não quero chegar ali, não. E ontem, Strucker, você viu? Olha aqui, vem aqui. Você viu que eu tentei ligar pra polícia, só que a polícia nem atendeu. A polícia dessa cidade aqui é muito ruim. Tudo acho que é trote, mas. Ai, meu Eu Deus. quero abrir aquele negócio lá, maneiro. Ai, cara, vai. Ai. Eu tô com medo de ir lá, mano. Mas vamos junto. Calma. Ai, meu Caraca, Deus, Strucker, eu tô com medo de ir maneiro, lá. tem um celular ali, tem uma corrente, Pera, maneiro. calma. Vamos ter calma. Vamos. Nem chega muito Mas perto. corrente, mas é corrente aquelas de policiais, tá ligado? Que prende ladrão. Algemas. Algema, Isso mesmo, isso. algema. Strucker, Será que. não Será chega que. perto porque pode pegar sua digital, sei lá, você pode se Vai sujar de ser. sangue. Maneiro. O quê? Será que as correntes ladrão era usar. Era pra usar em nós? Sei lá, qualquer pessoa que. Mano, Pra mas sequestrar olha, a mas pensa. gente? Pensa, olha aqui, mas Calma, pensa, pensa, vamos pensar com pensa. calma. Ó, o ladrão, ou sei lá, uma pessoa que invadiu nessa casa, Sim. ele passou aqui de faca, tudo mais, ele passou. É, Você sim, ele acha olhou muito. que deve estar com mais alguma pessoa? Sei lá, mano, uma pessoa só, Não pegar ia nós dois, conseguir pegar aquela cadeira, eu acho que ele tudo, tava. aqueles Vai pegar negócios. tudo aquelas coisas, eu acho que ele tava em mais de um. Espera, Por quê? Strucker, vem aqui. Você não sabe, ó. Sabe essas marcas aqui que de pneu, não sei. Se marca de caminhão. É de caminhão? Sabe daquele. Aquelas van lá branca lá? Ah, sei, sim, sei. Vou de mudança. Ai, meu Deus, que estranho. Pera, vamos pôr as coisas no lugar. Vem aqui dentro. Vem aqui Mas, comigo. maneiro, olha aqui que eu vou falando. Olha aqui. Ok. Não, se dá nesse cadete lá fora. Eu tô nem rindo. Já pegaram tudo que é nosso já. Só faltou Não, pegar o nosso vem computador. aqui que eu vou te mostrar umas coisas, ó. Se aqui tá cheio de sangue, porque eles têm. Eles pegaram, subiram, pegaram o nosso instrumento lá, foi levando devagarzinho. Na última eles pularam e sei lá. Se alguém se É, machucou, machucou caiu. feio, É, hein, mano? machucou feio. Não chega perto, não chega O negócio perto. tá feio aqui. Tá. Mas e se eles se machucaram? E para levar aquelas cadeiras, as cadeiras da cozinha, eles precisaram de um veículo maior e alguém para Era dirigir. fã. Sim, e do que eu falei, a gente deve ter mais de um. Mas, maneiro, raciocina. Você tem aquelas. Ó, vem cá, eu quero que você pega esse negócio. Pera, vamos. Se eles estavam de corrente. Sei lá, negócio de policial, Algema, sei lá, é, algema. corda, sei lá, alguma coisa, corrente. Sim, é, sei lá. É, com certeza eles invadiram. E um deles, deve, sei lá, algum ajudante, largou, jogou o celular e jogou o negócio Deve ter ali. caído do bolso quando ele Deve ter caído caiu. do bolso. E. Eu acho que eles iam sequestrar nós e pegar o computador e pegar tudo, e zerar a casa.
Nossa, mas a gente foi muito esperto, cara. Mas espera, Eu Strucker, vou tudo. vem aqui dentro. Vamos pensar mais um pouco. Vamos, sei lá, tentar ligar para alguém. Ou vamos até a delegacia prestar queixa, fazer um boletim, alguma coisa, cara. Porque. Fecha a porta aí, agora eu vou fechar tudo aqui e vamos guardar as coisas que nós tem, pelo Até menos segundo. porque, né? Roubaram quase a cozinha inteira e um pouco da sala. E a gente Sim. depois vai ter que precisar ir lá no É, mercado pelo ou menos no. tem biscoito, tem biscoito, tem Ah, biscoito, pelo deixar o menos. biscoito, pelo menos. Até a comida da nossa casa roubar. Tudo E tem bem, comida, então. pelo menos. Não roubaram tudo, não pegaram tudo, Sim, pelo menos. depois a gente vai ter que ir numa loja, sei lá, alguma loja aí, comprar tudo de volta, né? E acho que também dá até uma checagem na casa, sabe? Pintar algumas Sim. paredes, Vamos coisar o fazer vidro o daqui. seguinte, já que a casa é grande, vá lá em cima, confere tudo, banheiro, o meu quarto, todo lugar, eu vou conferir aqui embaixo. Ah, tá, Porque já tudo que tem bem, tá rastro de legal. sangue ali, já que tem rastro de sangue, vai saber se não tem mais nada, É, beleza? sim, tá, verdade. E também checa a Vai lá, vai lá. piscina, né? Vai que É, acontece beleza. alguma coisa. Toma cuidado, hein? Que a coisa É. grita. Ah, Beleza. tá. Deixa eu ver aqui dentro do banheiro que a gente não foi ontem. Ah, eu tava até com vontade de ir no banheiro, mas já passou, né? Eu dormi também. Ah, tá, deixa eu lavar meu rosto aqui. Ai, tá, lavei meu rosto aqui, né? Que eu dormi já. Já acordei nessas coisas. Tá, deixa eu ver o quarto dele, tá tudo certinho. Deixa eu ver aqui, ó, o closet dele, tá tudo certo, cara. Ai, meu Deus. Maneiro, maneiro. Ai, acho que o Skooker tá me chamando. Deixa eu ir lá. Deixa eu descer lá embaixo rapidinho. Caraca, o que que aconteceu em nossa casa, mano? Maneiro, Ai, calma, maneiro. Skooker, tô aqui, tô descendo. Oi. Ainda bem que eu falei pra ele dar um visto. Olha o que aconteceu aqui fora. O que que aconteceu aqui fora, cara? Olha aqui. Você lembra que tinha uma balança aqui, não tinha? Balança? Eu não me lembro tanto. Um Que balanço. sei que eu tropecei daquela. Sei que eu tropecei, você lembra? Aquela Ah, balança que sim, ficava aqui. lembro. Um balanço. Até que a gente. Pegaram as cadeiras e o Guaraná que tava aqui. Caraca, verdade. A gente tinha também Você lembra que ela comprou? um cookie Você lembra de refrigerantes, essas que. coisas. Se quiser, ela comprou quatro cadeiras, porque, tipo, quatro cadeiras, se não quiser cair, você tá em outra, entendeu? Sim, eu lembro. Caraca, ele sou. E olha aqui, maneiro. Ele tentava quebrar até aqui, ó. Nossa, meu Deus. Nossa, Strucker, a gente vai ter que reformar praticamente a casa inteira. Ai, Strucker, meu Deus, o que que a gente vai fazer agora, Strucker? Depois de tudo, ter Não roubado sei. tudo isso, ter pegado tudo. Ai, meu Deus, esses ladrões só devem estar marcando a Você gente para daqui. catar a casa inteira. Mas, Strucker, por isso que não é tão confiável a gente morar numa casona dessa, sabe? Porque, né, nunca se sabe, alguém pode vir, roubar e tudo mais. Ai, tá, eu vou subir lá pro meu quarto, né, e vamos, né, perguntar pra alguns vizinhos depois também, ligar pro bairro aqui, ligar pro grupo da E pra vizinhança. ver se alguém já foi ver as E coisas pra também nós ver. limpar aqui também a calçada, né, fazer a checagem na casa Sim. inteira. Ai, É, pode tá. ser a casa inteira. Mas, maneiro, depois eu tenho que perguntar pros vizinhos, vocês também, vocês não viram, algum cara estranho. Ou sei lá, se já foram roubados, É, porque sim. se foi só nossa, foi muita marcação, tá É, ligado? então, Strucker, mas vamos tomar muito mais cuidado e também, né, colocar uma segurança aqui na casa, alguma coisa. E Strucker, você, né, tem que falar com o pessoal da rede social, que eles estão lá muito É que você preocupado. postou aquele vídeo, lembra que você postou Não, aquele vídeo onde eu já. tava, eu só mandei uma foto assim, eu ainda nem postei o vídeo, tá ainda aqui, tá postando ainda, tá É, tem que arrumar renderizando. seu quarto aí, né? Já arrumou seu quarto? Tudo Já certinho. arrumei. Aí agora é só a gente, né, entrar em contato com os inscritos e falar aí Beleza. as coisas Por que aqui, por aqui a aconteceu chave. e tudo Sim. certo, mano. Mas tá, eu vou dar uma. Nossa, eu até perdi meu óculos, eu até perdi meu óculos, ficou Ai, chegando tudo tá, tudo embaçado, bem, mano. Strucker. Depois a gente arruma outro, sei lá. A gente vai arrumar tudo depois, vai reconstruir tudo de novo. Mas, Strucker, eu vou dar uma descansada aqui, vou editar um vídeo e depois a gente se fala, beleza, mano? É nóis aí. Eu vou fechar aqui a Beleza, porta e qualquer falou. coisa você grita aí e fala alguma coisa, tá? É nóis, mano. Ai, galera, tá. Deixa eu falar aqui com a galera. Ai, deixa eu ver, redes sociais. Tá, eu também tenho que, né, pôr o vídeo aqui. Tá renderizando aqui no YouTube. Depois eu tenho que postar o vídeo. Ah, mas tudo bem, né? Eu tenho que reconstruir tudo a minha casa de novo.